Bom dia, bom dia! Bom dia, pessoal. Tudo bacana? Hoje nós estamos indo ali no Rio Areia pegar uns bitelos. Vamos lá, E tentar tem um pegar. detalhe, deu uma chuvinha ontem. Se sair os bitelos, nós vamos fazer aquele fritozinho, ok? Segue nós aí. Vamos lá, ó, o rio, tá no ponto. Tá ao ponto. Igual carne quando assa. E vamos lá. Agora é andar. A matazinha aí preservada. Vocês não imaginam o clima. O clima que tá dentro dessa mata aqui. Não imagina. Aí o companheiro Juliano aí, ó. Vambora. Vamos arrancar os bitelos ou não vamos? Quero arrancar os bitelos. Olha aí. Por onde? Que é o clima aqui, garoto. E ó. Olha aí como é que é o clima dentro. Como é que tá esse clima aí, Juliano, dentro dessa mata? Tô falando. Tá o Todd. E aqui é o lugar de onça. E vamos correr atrás para nós chegar logo no ponto dos brotos. Dos bitelos. Olha, que clima. E aí, Juliano, sem instrução do profissional, dá pra vir? Entra não que é fria. Eu tô indo aqui na sombra dele, porque eu não sei. Aqui quem conhece é ele. Aqui é novidade. Mas é isso. Nosso canal é esse. Vai ter altas novidades aí, ó. O negócio é nós achar minhoca. É. Se não achar... Não, mas eu acho que vai dar certo ali. Nós vamos conseguir ela. Acha um brejo ali. Nós saímos muito cedo. Não deu pra nós conseguir ela. Agora eu tô vendo aqui um detalhe, sabe o que é? É o seguinte, nós trouxemos só o isqueiro para nós fritar os peixes, mas a lenha tá tudo molhada, e aí? É, aí vai dar bom, viu? Agora sim, mas isso é aventura. Aqui sim. Aqui é cabuloso. É. Caçando as minhocas aqui, mas tá seco. Nós saímos muito cedo, não deu para pegar. Mas nós vamos achar. Só uma? Não. Ih, não tô aqui. Aqui é zebra. Não pega nem aqui. Tá, mas a chuva que deu, eu não imaginava que tava seca assim não. Aí, ó. Estão colocando a isca aqui e arriscar a sorte, né? Vamos arriscar a sorte aí, que vai dar bom. Tô sentindo que vai pegar um bitelo, ó. Não vai demorar não, presta atenção. Se brincar eu pego um ao vivo. Tá lançada a sorte. É, estamos aqui, tentando pegar o bitelo aqui, mas tá danado.
Estamos tentando pegar aqui o do frito, mas tá difícil. Nós Difícil. nós estamos na situação que tiver olho dá molho. Tá complicado, viu? Mas vamos tentar pegar um aqui para... A pescador é diferente, a esperança é a última que morre. Vai dar bom. Oh, perdi. Aqui tá. Perdi. O Juliano vai pegar. Ah, menino. Aí. Ó, o do frito tá tentando salvar. Ó, rapaz, o bicho é bom, viu? Olha, Ó, rapaz. saiu primeiro. Ó, o melão. Começou bem. Limpou o primeiro anzol, mas no segundo ele não escapou, não. Ah, malandrinho, tá com 2 anzol. Pegou? Peguei. Ó. Ó, bitelo, viu? Ó. É o bitelo médio. Olha aí, pessoal. É o bitelinho? Estamos garantindo o frito. Aqui não falha não, ó. É. Ronildo e eu já tem um pra comer na mistura. Ah, Vai, só vai comer quem pega, hein? Ó, nesse ponto aqui já deu 2 bom, ó. Bom mesmo. Estamos mudando de ponto aqui. O Juliano pegou um. Claro. Eu peguei outro. Nenhum, mas vou pegar. Vai, com certeza. Dois, tipo assim. E pior que esse tipo aí, geralmente pega o maior. É sem falta. E nós estamos mudando de ponto agora. Que é muito bonito. Nós chegamos aqui no ponto novo. Ó. Olha que coisa linda, esse pedreiro ali. Já tô esperando. Já lançou já? Já. Ó. Ixi, já, ó. Aí, vai pegar um bruto. Lá embaixo é outra porção. Raquel tá ali, ó, tentando arrumar o anzol dela. Já o meu tá na água. Tá lançado aqui. Tá beliscando. É concentração total. Qualquer momento tem que dar o golpe. É, nesse pontinho que nós estamos aqui, deu um ou foi 2? 2. Deu 2 mandinhos, já deu bom. Entendeu? Aproveitando, quero mandar aí um abraço pro meu amigo Elcio, lá de Unai. Um abraço, meu amigo. Tamo junto, viu? É isso aí. Agora nós vamos mudar de ponto agora, caçar um outro ponto para pegar mais. Porque esse rio aqui é isso aqui, ó. Chegou, pegou 2, é isso aí. Muda de ponto, pega mais 2 e aí vai indo. Beleza? Vai, Ó, rapaz. não pode perder não. Só foi mudar de ponto, viu? Viu aí? Rapaz, Só mudar de ponto, ó. tá vendo como é que é o trem? Ah, a ponta da vara aí. Ah, Até que enfim. aí onde tá a emoção. Aí, ó, já chegou chegando, ó. Outro, né? Ó, O bicho tá no açafrão já, o ó. meu também. Já. Alegria. Ah, Rapaz, já chegou, foi chegando, hein? só o ouro. Top demais. Tá beliscando aqui, ó. Aí, pra vocês verem. Já Bom. chegamos num outro ponto aqui, já. Tem oi da moi. É. O Julião vai ferrar um ali, ó. Ó, ferrou? Ó, rapaz, mas foi um puxão, hein? Ó, Opa, se não tiver escapado aqui, acho que eu peguei um. rapaz. Ó. Ó a ponta da vara. Ó, Ó. Ó, bicho bruto. Ó.
Rapaz. Rapaz, Ô, rapaz, bitelo, esse viu? é bitelo, olha. Aí, Olha a cara do homem. dá mais de palma. Maior do que a cara do homem, olha. Oh, Eita, eu falei, Ronildo. felicidade. Falei, Ronildo, vamos atravessar aqui pra essa Foi. pedra aqui. Foi jogando e pegando o bruto. Rapaz, olha o tamanho do bruto, moço. Ah, bitelo, rapaz. É, rapaz, Aqui é um bitelo. bitelão. Esse é bitelo Agora- mesmo, hein? Agora aqui tem que ter as mães de tirar, viu? É, Ó. tem um alicate aqui, Ronildo. Não precisa. Ó, deixa ele parar. Quando ele parar, você vem e vai de uma vez. Ó. Pegou. Pronto, ó. Aí, Nunca gente, toma joga- cuidado. Nunca jogue fora pra gente pisar. Ó. Joga dentro d'água. Vocês e vai forem embora. pegar e for em algum lugar que tiver mandi, vocês fiquem espertos, porque isso aí é a pura Exatamente. verdade. Isso aí tem um ferrão que eu vou falar pra você. Ó, o Para o caboclo mijar na calça, viu? faz, esse aqui faz, viu? Esse tem o Esse poder aqui- de fazer o caboclo mijar. Sai uma lágrimazinha nos olhos. Vamos partir para outro, né? Agora. Agora. Bem, Ronildo, com o frito garantido para completar o nosso almoço. E o bicho é lepa. Grande, hein? Olha aí. Nossa, esse aí é grandão. É. Olha o tamanho do bruto. Ó, meia hora para passar na câmera. Ó. Aí, pessoal, agora vamos estar preparando o fogão aqui para nós fazer nossa mistura. E o negócio aqui é quase no tempo primitivo. Não é isso, Juliano? É, ô, minha amiga, aqui o cara tem que improvisar. Olha aí. Raquel já tá ali, ó. Cansada que só ela. Ô, menino, né? Sobe morro, desce morro. Nós já rodamos uns quantos quilômetros? Ah, eu já não sei. Uns 3 quilômetros descendo o rio abaixo, né? Muito mais, muito mais. Mas Minhas aí, pernas que dizem que foi muito olha aí, ó. Os brotos tá aí, ó. Os bitelos. E comer um peixinho frito na beira de um rio desse aqui, ó. Feito no fogão. Caseiro, não tem explicação não. Aí, ó. É assim que o arroz fica gostoso, ó. A fumacinha. Improvisado agora, o arroz já tá quase no ponto. Ó a galera aí, ó. Felicíssimo da vida. Falta só o peito. Vamos lá. Rapaz, vambora, que é peixe demais Tá pra limpar, pesado. viu? Tá pesado, viu? Ah, Zé Maria, devagar, devagar, que senão vai vamos cair. É peso, menino, é peso. Limpar os brutos. Limpar os bitelos agora. Ave Maria, meu Deus do céu. É peixe de borra, viu? Olha só o lugar, meu. Pra que tábua de carne melhor que essa? O Juliano limpou ali. Aí eu vou jogar um salzinho aqui, ó. Esse é sal com um pouquinho de pimenta do reino. Aí agora eu vou jogar ele lá na gordura para estar fritando. Aí, pessoal, então agora chegou a hora boa, né? Hora pescada. E aí tá o nosso almoço. Feito aqui, ó, no fogãozinho agora. E vocês que gostou aí, nos ajude, Deixa seu like, compartilhe. ativa o sininho. E até o próximo. Tem a continuação. Não deixe de assistir.